Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Sandro, técnico instrumentista da Sunvel Velocímetros. Quero apresentar para vocês um quadro de instrumentos do Dodge Galaxy, né? Constituído aqui por quatro instrumentos: um velocímetro, um relógio de hora analógico, um indicador de combustível e um indicador de temperatura da água, ok? É um painel bem clássico mesmo, né? Um painel que os antigos mobilistas curtem bastante. Embora o visual externo dele seja bem grande, né? Na verdade a caixa dele é bem reduzida. Esse cliente trouxe esse painel para a gente para fazer um trabalho de restauração, tanto da parte estética quanto a parte funcional. Eu costumo dizer para os meus clientes que nada adianta ter um painel bonito, agradável aos olhos, se não pode se confiar no que está sendo mostrado aqui. Então por isso, no processo de restauração, todos os instrumentos aqui acima, eles são removidos, né? E são abertos individualmente, eles passam por um equipamento chamado simulador, onde a gente vai entender aqui se há um desgaste que impeça aí a sua restauração, e se for o caso, né, aí a gente vai estar providenciando um maquinário novo para ele. Nesse processo de desmonte, nós tiramos tudo: mostrador de acrílico, onde estão as inscrições, as marcações, a chapa, né, a chapa traseira dele, que dá o contraste da cor, ponteiro, tudo isso é lavado, lixado, é dado um banho de primer e depois todo o processo de pintura que é feito. Com relação ao velocímetro, é um dos instrumentos que mais nos preocupa em relação ao estado. Por quê? O velocímetro é constituído de uma peça magnética, uma pedra de ímã, que com o passar do tempo, dos anos, né, e esse painel ele já tem mais de 30 anos, esse ímã ele enfraquece. Consequentemente, quando um ímã enfraquece, há um registro na velocidade menor do que o normal. Ou seja, você está passando numa lombada eletrônica lá, o limite de velocidade da via é de 60 km por hora, ele está mostrando 60 e você está tranquilo, mas na verdade, como esse ímã ele está fraco, com certeza a velocidade já está real a 90, 80, o que infelizmente acaba levando o dono a tomar uma multa, tá? Então esse instrumento, de todos existentes no painel, é o que mais me preocupa na hora da restauração, né? A gente dá sempre uma atenção especial a ele. Bom, checado se o velocímetro está com o magnético dentro da sua carga original, a gente continua o processo de restauração. Aí os elétricos, esse no caso, né, é importante frisar, que de todos os instrumentos aqui, este é o único que é mecânico, ok? Removido a um cabo de aço e ligado na caixa de câmbio do veículo. Os demais são todos elétricos, depende de um estado elétrico perfeito, né? Um chicote elétrico do veículo não pode ter nenhum curto, nenhuma irregularidade, porque senão no final de todo esse processo, o cliente coloca ele no carro, numa virada de chave, numa fração de segundo, ele pode pôr a perder tudo que foi feito. Então, quando eu recebo um painel, eu sempre deixo claro para o cliente que no carro existem os sensores. Nesses instrumentos, eles são aqui no caso os receptores, eles recebem informação. Então, no caso do velocímetro, o transmissor seria câmbio e cabo de velocímetro, precisa ser checado no carro. Marcador de combustível, o seu transmissor seria a boia do tanque de combustível, então é muito importante checar para saber se ela está em ordem ou se não está em curto. E no bloco do motor, o próximo transmissor lá seria o sensor de temperatura, né? Ou o emissor de sinal do instrumento. E no caso do relógio de horas, aí depende única e exclusivamente da energia da bateria para trabalhar. Embora, é claro, com o passar dos anos, todo esse mecanismo, ele cria-se aqui um acúmulo de pó, a sua lubrificação seca, o que acaba trazendo para o relógio um certo atraso, né, de alguns minutos ou até horas. Ele é independente do resto da coisa? Ele funciona na bateria dele, o relógio? Não, ele depende única e exclusivamente da bateria do veículo. Me perdoa, boa sua pergunta, né? Eu acho que não me expressei bem. Ele não tem a sua bateria interna e depende da bateria do veículo mesmo, tá? Então, todos esses instrumentos elétricos são ligados num equipamento, né, chamado década resistiva. Ali ele fica ligado por um período longo de tempo, né, enquanto todas as outras etapas são executadas, como o processo de lavagem, pintura. Essa década resistiva gera um sinal elétrico correspondente à quantidade que eu quiser, então eu posso colocar lá um X valor resistivo correspondente a meio tanque.
Então logo eu aumento isso para 3 quartos, tanque cheio, e vou alternando, né? É, hora 1 quarto, hora reserva, vazio. Então sempre que eu entrego um painel bonito, você pode estar certo de que tudo dentro foi respeitado os parâmetros da época. É lamentável dizer isso, mas é importante dizer que existem muitos profissionais que dão uma atenção só à parte estética, só à parte que o cliente vê, aonde os olhos dele alcançam. É, existe um ditado que diz que por fora a bela viola, por dentro pão bolorento. Não sei se vocês já ouviram esse ditado aí, é bem antigo. Eu ouvi muito meu avô dizer isso, também era apaixonado por carro. E aqui não, aqui a gente trabalha a parte externa, mas principalmente a parte interna, que eu acho que é a parte mais importante de todo o processo de restauração.